Do meu ladinho está a Amanda, completando 9 anos nessa quarta-feira, dia 13 de fevereiro. Tudo bem? Tudo. Parabéns, primeiro lugar. Tudo de bom. Estamos aqui na Floricultura Johanna de Maringá, com a parceria do programa Companhia Art Show, para entregar as rosas que a Regina da Floricultura Johanna vai entregar para a Amanda. Isso. E é assim então, Companhia Art Show toda semana com esse quadro aniversariante da semana. Então, Amanda, mora em Maringá? Sim. Vai ter festinha hoje? Não sei. Surpresa, né? Vai saber, né? Se tiver, chama eu que eu vou pra lá também festar com você. Bem. E leva o pânico também, hein? Tá. Então tá. Semana que vem estamos de volta então com o quadro aniversariante da semana. Companhia Art Show. Parabéns pra você. Feliz aniversário. Feliz aniversário.